prendidos com o grupo podem ajudar a identificar as vítimas. Foi por causa deste carro, com as mesmas características de um veículo roubado na semana passada, que os policiais do batalhão escolar fizeram a abordagem ao grupo. Ao checar os dados, a confirmação: se tratava de clonagem. Viaturas de áreas vizinhas ajudaram a prender os quatro suspeitos. Um deles é menor de idade. De acordo com os policiais, este homem, identificado como Edmundo, é o líder da quadrilha especializada em clonar veículos. Ao ser preso, ele confessou que também estava com esta moto adulterada. O veículo com placas de Senador Canedo foi apreendido na casa do suspeito. Celulares, este revólver calibre 32, talões de cheque, uma câmera fotográfica e quatro ternos também estavam na casa e foram apreendidos pelos policiais. Diante das informações que haviam dentro desses ternos aí, foi constatado também que esses ternos foram produto de roubo que estavam dentro de uma caminhonete S10 roubada também dias anteriores aí. Segundo este soldado que ajudou a prender a quadrilha, pelo menos dois dos integrantes já tinham passagem por receptação, formação de quadrilha e falsificação de documento. O caso foi registrado no 8º Distrito Policial, que fica no setor Pedro Ludovico. A atuação da quadrilha vai ser investigada pela Polícia Civil, mas os policiais militares adiantaram que outras pessoas estariam envolvidas com o grupo. Provavelmente, porque o mesmo alega aí que tem um outro indivíduo aí que remarca o chassi dos veículos, que providencia as placas. Tem mais gente envolvida aí nesses crimes aí. E a polícia apreendeu um carro.